Fala galerinha, beleza? Pedro Asfuri na área, criador do curso aulasdesanfona.com, tá? Hoje vai ser o complemento da música Ninguém é de Ferro, do Wesley Safadão com a Marília Mendonça. Se você não viu o primeiro vídeo, clica aqui no cardzinho onde vai estar o solo da música, tá? Aqui vai ser a base, como tocar a música, ok? Mas antes disso, eu quero te fazer um convite para você conhecer o meu trabalho, tá? Tá aqui embaixo, no primeiro link da descrição do vídeo, vai estar aparecendo aqui na tela, vai estar lá o meu curso. O curso que eu tanto me dediquei, o tanto que eu amo esse curso. Eu quero que vocês conheçam esse trabalho maravilhoso, tá certo? Então vai lá conhecer que tá bem legal, tá bem bacana mesmo, pessoal. Tá certo? Então já se inscreve aqui no canal, deixe seu like que é muito importante, tá certo? E logicamente ativa o sininho, pessoal. Toda vez que você ativa o sininho, você vai ser notificado que saiu vídeo novo. Tá certo? Então conto com vocês, se inscreve, deixa o like, ativa o sininho e bora pro vídeo! Pessoal, vamos começar aqui mais uma gravação, tá? Essa aqui é o complemento da música Ninguém é de Ferro, tá certo? Do Wesley Safadão com a Marília Mendonça, beleza? Então olha só como é que vai ficar aqui primeiramente, ó. Aqui é o seguinte, ó. A música, na parte do Wesley Safadão, a sanfona vai entrar, a parte que tá doendo demais meu coração, quase. E vai fazer essa pequena frase, tá? Então é o seguinte, essa frase aqui, ela é no dó, dó, si e lá, tá? Então, ó. É que a saudade. Então é o seguinte, a base dela aqui, Lá menor, na hora que a sanfona entra a frase. Lá menor. Essa frase aqui é em Mi, Fá, Mi, tá? Aí a base é Fá, Sol, Lá menor. Fá, Lá menor. Essa base aqui eu já ensinei ela, então ó. Sempre respondendo com o dedo 1, tá vendo? Pegando aqui o Sol. Oitava, aliás, o Fá, desculpa, Sol, Lá menor. Tá bem? Essa base aqui, então você vai praticar ela, ó. Fazer a base dela aqui é o seguinte, ó, ó no baixo, ó. Tá? Então, ó, pá. A marcação, a mesma coisa, ó. Fá, Sol, Lá menor. Tá certo? E essa frase aqui, ó. Tá? Pegando aqui, ó, os Lá, Sol,
Fá e Ré, Dó, Si, Lá. E entra no Sol. A parte da Marília Mendonça. A parte da Marília Mendonça vai entrar em Si menor, tá? Depois do Sol. Sol. Lá maior, Si menor. Tá certo? Então a parte daqui, ó. É que é saudade. Você vai fazer. É que é saudade. Então essa aqui tem essa frasezinha na sanfona que eu vou fazer, ó. E cai em Sol, tá? Então, ó. É que é saudade. Então aqui, ó. É que é saudade. Tá, então é. Entra no Sol, tá? Então, ó. Você vai ver essa marca sozinha lá. Lá, Fá sustenido, Sol, Lá, Si menor, Sol, Lá, Si menor. É só isso a base dela lá. Acompanhamento, Sol, Lá, Si menor, Sol, Lá, Si menor. Mesma coisa, ó. Tá certo? Vai fazer a mesma coisa da base. Aí a frase é ligar pra ele. Tá? Então é. E começa Sol de novo, tá? Então essa frasinha aqui, ó. Tá pegando aqui, ó. Si, Lá, Sol. Si, Sol. Fá sustenido, Mi, Ré, Si. Então. E começa Sol de novo. Tá certo, pessoal? Então esse foi o vídeo da base do complemento da música. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Caso você queira aprender mais sobre sanfona, meu curso está aqui na descrição do vídeo. Tá certo, pessoal? Um forte abraço e até o próximo vídeo.